No seu Roblox, você vai estar pesquisando pelo jogo que se chama Despicable Me 4. A gente vai estar entrando neste mapa aqui. Galera, aqui nessa parte, a gente consegue conferir todos os itens. Esse daqui vai estar sendo lançado daqui 5 horas. E daqui a 9 dias vai estar lançando esse item. Pessoal, a gente tem que vir aqui, ó, no Storm Mode e tem o Race Mode. Ou seja, pelo que eu entendi, a gente tem que desbloquear todo o mod história e todo o Race História. Pra isso, é só você vir aqui no Play. Você precisa fazer os 4 minigames pra desbloquear. E aqui, pessoal, a gente tem, olha, essa quantidade da Race Mode que você finalizando, você ganha a quantidade de bananas. Talvez essas bananas vão ser úteis pra tá pegando outro item, mas ainda não sabemos. Então o que você vai fazer? Você vai clicar no E e vai vir aqui na primeira e colocar em OK. Nesse mapa, por exemplo, pessoal, você tem que ir descendo e tentando coletar as bananas, mas você tem que tomar cuidado pra não encostar ali nos lasers. Se você encostar no laser, você perde. É bem fácil essa primeira, tá? Você consegue até que pegar tranquilo. E eu recomendo sempre que você pare nesses checkpoints, que é bem mais fácil, tá? E aí você vai ter que chegar, pessoal, até lá embaixo sem encostar. Então, pessoal, ó, finalizei aqui. Você vai descer até o final e vai estar clicando nessa partezinha aqui e vamos estar abrindo aqui o portão. E já aparece aqui que você realizou. Você vai voltar pro lobby inicial. Aí você vai ter que voltar aqui de novo e vai ter que fazer o segundo, que é a segunda missão, depois a terceira e a quarta pra desbloquear o item. Vamos para o mapa que se chama Max Mara Coast Adventure. O mapa é esse aqui, pessoal. Então, pessoal, assim que você entra, você percebe que aparece essa mensagem. Olha, a gente tem que bater o total de 2 mil likes pra estar liberando um novo item grátis. No caso, pessoal, por enquanto, esses itens não estão disponíveis no momento. Então a gente vai ter que esperar bater ali a quantidade de 2K pra estar liberando. Mas pelo que entendi, pessoal, basicamente, você vai ter que estar fazendo aqui algumas tarefinhas pra conseguir desbloquear esses itens, tá bom? Então, olha, tem aqui uma setinha que você vai começar a seguir. E aí, olha que legal, aqui é como se fosse um mundo de ursinhos. Aí você vai entrar nessa parte aqui que vai te teletransportar meio que pra essa parte do mapa. E aqui, pessoal, era onde a gente tinha que fazer os desafios e tal. Cada um desses era um desafio. E aí você completando o desafio, você consegue o item. Mas, pessoal, eu ainda não sei qual que vai ser o desafio do cabelo, tá? Mas eu vou estar mostrando ele pra vocês verem como ele é muito, muito lindo. Então, pessoal, esse daqui vai ser o cabelo, tá? Porque como vocês podem ver, ele tem um total de 3 mil cópias. E ele é um boné de beisebol com uma peruca da Max Mare, tá bom? Aqui não fala exatamente como é que vai pegar, nem nada. Mas esse daqui é o item, gente. Ele é muito, muito lindo. Ele tem um Mzinho com esse boné e o cabelo comprido. Eu espero muito que a gente consiga pegar ele o mais rápido possível. Pare de gastar o seu dinheiro comprando Robux no Roblox. Eu te apresento a Coaches Store, a melhor loja de Robux barato no Discord. Além disso, você pode comprar vários itens e Game Pass dos jogos do Roblox, como Blox Fruit, Blade Ball e muitos outros. Link na descrição do vídeo no primeiro comentário fixado. E se você quer aprender a conquistar o Robux, entre no link do meu perfil. Vamos agora para o mapa que se chama Collect for UGC. Vamos estar entrando neste mapa bem aqui. Então, primeiramente, vamos conferir todos os cabelos que estão dentro do mapa. Então, no caso, agora temos 3 cabelos. Esse roxo, esse daqui que ele é meio rosa e esse que é rosa com azul. Esse aqui custa 22.500, 999 e esse 75. E esses preços, gente, eles não são de Robux, tá? Eles são desses corações. Como vocês podem ver, tem vários coraçõezinhos que ficam espalhados aqui no mapa. E tudo que você tem que fazer é começar a coletar eles. Pois assim, você vai ver que vai começar a subir ali a quantidade de corações que você tem. E aí você vai coletando isso aqui até chegar à quantidade necessária pra você tá coletando o cabelo. E aí depois disso é só você tá pegando ali essa quantidade de corações pra converter no cabelo que você quiser. Lembrando que ele é ponto acumulativo, ou seja, não tem problema você sair do mapa que os seus pontos não vão sair. E além disso, pessoal, fiquem tranquilos, porque esse mapa, ele tem poucas pessoas que realmente querem tá pegando esse cabelo, porque ele não é tão fácil de pegar. Então aproveita e vai tentar pegar um desses cabelos, porque eles parecem muito de Robux. O mapa se chama Training for UGC. Vamos estar entrando neste mapa aqui. Esse, pra mim, é um dos mapas mais tops que vocês vão ver no vídeo. Esse mapa, pessoal, se você clicar no GC, você consegue conferir os itens. No caso, temos Faces, temos aqui essas Valquírias, temos Chapeuzinho, temos esse daqui, que é um Horns, tem esses cabelos, tem cabelo novo vindo aí, tem mais itens novos, mais faces novas, sério, gente, é muita, muita coisa. Mas basicamente, pra conseguir
conseguir qualquer um deles, você precisa clicar aqui pra estar treinando. Conforme você vai treinando, você vai acumulando pontos. Eles vão ficar bem aqui em cima. E olhem só, pessoal. Você também consegue estar rodando uma roleta pra acelerar o seu processo. Você pode ganhar pontos, vitórias ou um pet. No caso, eu ganhei 500 pontos. Outra coisa também que ajuda são as daily. No caso, olha, eu vou estar ganhando 10 mil, gente. 10 mil pontos. Tem esses círculos que aparecem na tela. Tem também os presentinhos. Todo dia que você entrar, você ganha um presentinho diferente também. E também temos os pets, tá? Eu nem equipei os pets, mas se você equipar os pets, eles ajudam muito a acelerar o seu processo.